Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que seja tudo certo com vocês. Aqui é o professor Felipe de Lápida falando, e aqui eu vou falar um pouco sobre um tema extra aí da disciplina de máquinas de fluxo, que é um tema relacionado a ventiladores, né? Um assunto aí que ainda não foi comentado com vocês em aulas anteriores, né? Seja na aula ao vivo ou seja na aula de revisão. Quando nós falamos de ventiladores, nós podemos sim falar que são máquinas de fluxo. E aí, se vocês se lembrarem da minha aula ao vivo, eu comentei que máquinas de fluxo trabalham, lidam ali com fluido, seja líquido ou seja gasoso. E aqui, o ventilador trabalha com fluidos gasosos. Os ventiladores, então, têm como objetivo promover a circulação do ar, seja um ar quente, um ar natural ou um ar frio ali do ambiente. Serve também para remover possíveis contaminantes ali do ambiente, sejam partículas sólidas, gasosas. E por isso, né, por promover a remoção de contaminantes do ambiente, a gente pode dizer que serve como uma espécie de filtro para o ar, limpando o ar, renovando o ar. Boa noite, Eloy. Espero que esteja tudo certo com você. Continuando aqui. A classificação. Então, a gente pode classificar os ventiladores de acordo com critérios, com alguns critérios, né? Então, a classificação dos ventiladores pode se dar de acordo com o nível energético, de acordo com a pressão que aquele ventilador vai possuir, de acordo com a modalidade construtiva, formas das pás, número de entradas de expiração do rotor, número de rotores e assim por diante. Existem aí algumas questões físicas por trás dos ventiladores, né? Então, relacionada à viscosidade, relacionada à massa específica. E aqui, não é nosso objetivo estudar a fundo essas equações, mas eu pelo menos apresento a vocês, para vocês saberem que existe. Se aprofundando um pouquinho mais nas classificações, os ventiladores podem ser do tipo pás radiais ou radiais blades, em que as pás são retas no sentido do raio, pás radiais inclinadas para trás, ou backward inclined blades, em que as pás são retas, mas são colocadas com um ângulo diferente de 90. Pás curvadas para trás, backward curved bodies. Pás curvados para frente, ao contrário do que ocorre nas bombas, esse modelo é muito utilizado em ventilador. E pás aerodinâmicas, são perfis ali aerofólios. Eu saí da tela, deixa eu ver. Não. O Eloy comentou que utilizamos ventiladores para ventilação, ou exaustores, para ventilação no ambiente de refeitórios. Ótimo.
renovação do ar, né? Fica aquele cheiro de comida, aquela fumaça da comida, ar quente. Você renova o ar. Falando um pouco dos ventiladores com passo para frente. Normalmente são mais finas e fabricadas com espaço muito menor. Apresentam menor ruído, pois operam em menores rotações. Operam com vazões maiores e pressão menores. E são utilizadas em aplicações de baixo custo. Apresentam também menor eficiência, entre 50% a 65%, para vazões próximas a 80% da vazão máxima. Então, quando a gente trabalha com ventilador, a gente não trabalha no limite, normalmente, né? Não se trabalha, ou não se deve trabalhar no limite da vazão, né? Seja, não só ventilador, seja ventilador, seja uma bomba, ou seja qualquer outra máquina. A gente não deve trabalhar no limite dela. A gente tem que ter ali uma margem de trabalho de segurança. Ventiladores do tipo pás retas e pás inclinadas para trás. Apresenta uma construção mais simples, uma faixa de operação típica entre 40% e 86% da vazão máxima, não chegando ao limite, e uma eficiência máxima ali em torno de 65% a 75%. Existem gráficos que você encontra na internet, em livros, que te dão um direcional para começar a determinar o tipo de ventilação que você vai escolher no seu projeto. Então, nós vimos aí uma série de ventiladores existentes, né? E aí você se pergunta, ok, existe, sei lá, 8 tipos de ventiladores. Como que eu vou escolher o ventilador para o projeto? Existem tabelas que relacionam, por exemplo, a pressão com a quantidade de volume ou quantidade de ar. Então, se você precisa ali de um ventilador que tem que vai te oferecer uma maior quantidade de ar. Então, maior quantidade no gráfico, aí você vai buscar menor pressão, né? É uma maior quantidade, mas não é uma pressão, não é aquela vazão forte. Então, você tem essa aqui. Ah, é uma maior quantidade, mas uma vazão alta, né? Uma pressão alta. Então, você tem essa aqui. Aí você começa a entender o tipo de ventilador você pode trabalhar. Uma pressão alta, uma quantidade alta. Cadê? Pás curvadas, talvez. Tá aqui, ó. Uma velocidade baixa, perdão, uma quantidade baixa, uma pressão baixa. Radial. Então, você começa a ter um direcional do que você pode escolher, do que você pode utilizar no seu projeto. Existem outros gráficos que relacionam outros parâmetros, né? Então, esse aqui relaciona, por exemplo, a eficiência com o flow, com o fluxo de ar, né? Então, se você quer um fluxo mais alto, vamos lá. Você pode escolher um que tenha maior eficiência, ou talvez um que tenha menor eficiência, você não vai utilizar tanto, vai ser utilizado esporadicamente, não vai ser ligado sempre. Então vai depender do seu projeto, né, do que você busca. Ele consegue ter pelo menos um pontapé inicial aí, de escolha. Das classificações, nós temos ventiladores que podem ser classificados de acordo com o nível de pressão, baixa, média, alta ou muito alta, modalidade construtiva, centrífuga, hélico-centrífuga ou axial, formato de pás que nós já comentamos, número de entrada de aspiração do rotor e número de rotores. Existem aí também alguns cálculos que são possíveis de serem realizados para determinar informações relacionadas à potência de elevação, por exemplo, e aí existe uma fórmula para isso. Existem cálculos que podem ser realizados para determinar a potência do rotor, por exemplo, e aí existem fórmulas para isso. E aí, só retomando, pessoal, só relembrando, quando a gente calcula rendimento, potência, é aquele velho ditado, né? É o que sai dividido pelo que entra.
na termodinâmica que vocês já tiveram, calor quente sobre calor frio, aqui na ventilação é a potência, cadê meu mouse? Aqui. É a potência utilizada dividido pela potência fornecida. Potência que sai dividido pela potência que entra, está sendo fornecida, entrando. Então, são equações que a gente pode utilizar para determinar também alguns parâmetros do nosso projeto. Dois tipos de ventiladores podem ser do tipo centrífugo, que é o mais utilizado em ambientes industriais, do tipo fluxo misto e também do tipo axial. Quando eu falo de ventilador tipo centrífugo, aqui eu trago uma imagem para vocês visualizarem, e se assemelha, de certa forma, às bombas centrífugas, né, ali na parte construtiva. Os ventiladores centrífugos de pás retas são constituídos de 6 a 20 pás, são barulhentos e apresentam baixa eficiência energética. Algumas outras características. Trabalham com ar ou gás contaminado, então a possibilidade atinge vazões entre 500 a 150 mil metros cúbicos por hora, atingem pressões estáticas de 30 a 600 mmCa, milímetros de coluna d'água. E aí, professor, quero essa vazão em Pascal, em ATM, em bar, converte. Existem aí conversores de unidade no Google, só converter. Dentre as aplicações mais comuns, são equipamentos utilizados em sistemas de exaustão, máquinas, exaustão de pó, gases, fumaça, vapores, odores, tudo que envolve contaminantes. Dos ventiladores centrífugos de pás curvados para frente. Movimentação de grande volume de ar em baixa pressão, movimentação de ar ausente de impurezas e operação silenciosa, instalação de ventilação e exaustão. Características: vazão de ar entre 200 e 200 mil metros cúbicos por hora. Ah, professor, quero em litros, converte, né? Faço conversão. Pressão estática de 5 a 80 mmCa. Aplicações mais comuns relacionadas a ar-condicionado, câmeras frigoríficas, condensadores, evaporadores, coifas e torres de resfriamento e assim por diante. Ventiladores centrífugos de pás curvados para trás. Baixo ruído, isso é muito importante. Movimentação de médio a elevado volume de ar, então de 700 a 350 mil metros cúbicos por hora, maior valor que nós vimos até o momento. Pressão média elevada de 10 a 450 mmCa e alta eficiência energética. Normalmente utilizado em ar-condicionado, ventilação e exaustão industrial, comercial, doméstica, estufa e secadores. Temos ainda o fluxo axial. O fluxo axial é constituído de um rotor com pás que giram dentro de uma carcaça em formato cilíndrico, igual vocês veem na imagem. O ar paralelo ao eixo de rotação e alta vazão em média pressão. Aqui são mais algumas imagens para vocês relacionarem aí a forma construtiva. Ventilador axial de propulsor. É ventilador mais utilizado, sendo usado na circulação de ar ambiente, movendo grande volume de ar e baixa pressão. Normalmente as pás são finas e de baixo custo. A vazão fica em torno de 600 a 200 mil metros cúbicos por hora e a pressão gira de 2 a 100 milímetros por coluna d'água. Milímetros de coluna d'água, perdão. Existem ainda os ventiladores turboaxiais, em que o rotor é colocado no interior de um tubo, permitindo a conexão direta com o duto de aeração. Tem como característica mover médios volumes de ar e baixa pressão.
vazão entre 1 a 80 metros cúbicos por hora, então, né, é uma vazão muito elevada em relação aos outros. E a pressão estática é entre 2 a 9 milímetros de coluna d'água. Então, por essas características, você está fazendo um projeto direcionado para um setor frigorífico. Você vai pegar o ventilador, né? A gente não precisa reinventar a roda. Já existe aí uma gama de ventiladores que normalmente já se utiliza, já se aplica para o frigorífico. Pega o que já se aplica e trabalha em cima disso, né? Então, vou trabalhar lá com ventilador para um setor que vai mover poeira metálica. A gente não precisa ficar estudando todo tipo de elevador. Pega o que já existe, que já se aplica nesse setor e adapta, né? Projeta, enfim. Então, com isso, a gente já consegue ter um direcional de onde partir, para onde seguir, o que eu vou fazer. E alguns outros parâmetros que também são importantes no destaque, né, durante o projeto de ventiladores. Então, o entendimento da vazão de ar. Então, qual é a vazão de ar que você quer movimentar no seu barracão? Qual é a vazão de ar que você quer movimentar no seu restaurante? Né, eu quero tirar 200 litros de ar por hora do meu restaurante. Então, vamos imaginar assim, pessoal, uma questão. Imagina que a sala que você está possui 50 metros cúbicos. Existe uma conversão de metros cúbicos para litro. Não vou lembrar agora, mas vamos imaginar que 50 metros... Imaginar, tá? Tô chutando. Deve estar até errado. Vamos imaginar que 50 metros cúbicos equivale a 500 litros. Então, eu já transformei o ar do meu ambiente em litros. E aí eu quero falar assim, para esse ambiente, a cada uma hora, 100% do ar tem que estar renovado. Por questão de saúde, segurança, cheiro, fumaça. Então, a cada uma hora, eu tenho que movimentar 500 litros de ar. Essa é a vazão. Pronto. São contas, cálculos aí relativamente simples que você pode fazer para o seu projeto. Entender a pressão estática, a pressão é necessária, e a pressão pode ser dada em milímetros coluna d'água, bar, pascal e assim por diante. Professor, qual que é a unidade correta? Depende. Depende do catálogo que você vai pegar, depende do fornecedor que você vai trabalhar, depende. A temperatura pico de operação, então qual que é a temperatura aí máxima que o seu ar vai chegar? Vou trabalhar aqui para uma ventilação numa casa. O ar não vai chegar a 100 graus. Vou trabalhar aqui para uma ventilação em uma indústria. Putz, aqui já está uma temperatura mais alta, né? Então, entender a temperatura máxima que vai chegar para você conseguir escolher o ventilador correto. Entender o que você deseja movimentar. Composição química do ar, é ar puro, é um gás, é um fluido, tem impureza, não tem impureza, tem partícula, sem partícula, a partícula é abrasiva, é pegajosa, é higroscópica, é aglomerante, é explosiva. Porque se for abrasiva, eu vou escolher ou projetar um ventilador com pás mais resistentes, como talvez uma espessura da pá um pouco maior. Se for pegajosa, pensar em um material que talvez não seja tão reativo quimicamente com esse material. Então, é você entender o que você vai carregar, né, no ar, para você projetar um equipamento de acordo. E também dados elétricos que são importantes para fins de projeto, tensão, frequência, vai ter que colocar uma tomada, quais são as características da rede elétrica dessa tomada, ou já tem uma tomada ali, vai ter que achar um ventilador que se adeque a essa rede elétrica já existente no ambiente. Enfim, são parâmetros de atenção no momento ali da determinação da ventilação. Deixa eu passar aqui, finalizar a aula. Pessoal, é uma aula extra. As aulas extras, como vocês já devem ter percebido, é com o intuito de trazer um conteúdo novo
Um conteúdo que não foi comentado ainda de uma forma mais rápida, tá? De 10 a 15 minutos. Aqui já tá dando 20 minutos, então eu tô estourando um pouquinho, mas vou ler os comentários. Material podemos ter. Eloy comentou: esse material podemos ter, professor? Sim, me manda um e-mail. Eu vou mandar aqui o link da lista de chamada e vou mandar o link do meu e-mail. Aliás, fazendo melhor, entra na disciplina de máquinas de fluxo e manda uma mensagem para o tutor solicitando um slide que ele vai te enviar, tá? Eloy comentou que o ventilador lembra exaustores de espaço confinado, lembra mesmo. Acho que foi esses últimos que eu comentei. Bom, pessoal, temos lista de chamada. Não esqueçam de responder. Agradeço a participação e até uma próxima. Tchau, tchau.